amigo, companheiro e irmão da Assembleia Legislativa, homem que teve a coragem de vir aqui nesta cidade sozinho para dizer que, apesar de ser do PMDB, apoiava Fabio para prefeito, meu querido governador, meu amigo Gaguinho, hoje governador desse estado. Talvez muita gente não entendeu ainda a estada minha no palanque, e vou pedir o voto para este homem. Mas a liberdade democrática faz com que os homens passem a ser inteligentes e escolher aqueles que eles acham que é o melhor para ajudar o seu povo e ajudar a sua gente. E foi por isso que eu decidi por Gaguinho, porque Gaguinho mostrou a sua força e quer me ajudar, e tem me ajudado. Porque o Gaguinho tem um compromisso comigo de ajudar a construir ainda neste governo dele 1000 casas populares. Eu estou aqui pedindo voto para o Gaguinho, porque eu acredito nele, um homem novo, um homem que tem esperança e que tem sonhos como eu. E foi por isso que eu escolhi Gaguinho. E eu tenho orgulho de estar do teu lado. Eu tenho orgulho, e Tocantinópolis também se orgulhará. E é desta forma que eu quero pedir para vocês votar no Gaguinho. É desta forma que eu quero que Tocantinópolis dê a maior votação do estado para o governador Gaguinho. Não importa de que partido você seja, não importa de que credo você seja ou de religião, se é preto ou branco, se é evangélico ou católico, vamos votar naquilo que promete mais e melhor para a nossa cidade, porque o que nos interessa é a nossa cidade. E o meu deputado federal, o meu senador também está aqui, Marcelo Miranda, que me ajudou muito na Assembleia. Eu fui companheiro dele, primeiro secretário, e esse esteve ao meu lado. E quero dizer, governador Marcelo Miranda, que dia 24 nós vamos inaugurar mais uma obra extraordinária. Eu prometi para você que ia colocar o nome da Praça Cinira Miranda, e já foi aprovado na Câmara Municipal. Este é um dos meus senadores, e eu não tenho que me esconder de ninguém. O meu outro senador é o senador João Ribeiro, que já trouxe muitas coisas para esta cidade. Só os covardes não têm coragem de dizer a verdade. Mas o senador João Ribeiro é o homem que tem serviço prestado aqui. E se eu não pudesse pedir voto para quem eu queria, também não subia aqui, porque o homem tem que ter liberdade e coragem. E o meu deputado federal, o meu deputado federal está aqui do meu lado, homem simples e trabalhador, que também fui seu vice-presidente, seu amigo naquela Assembleia. Hoje eu trago para Tocantinópolis o homem que é meu amigo e meu irmão também, é o Júnior Coimbra. Esse homem tem me ajudado, mas eu também quero fazer uma referência tão especial ao nosso grande irmão Darcy Coelho, que é filho desta cidade. Minha gente, não vou me alongar muito na sua festa, meu caro Gaguinho, porque esse comício é seu. Mas agora quero pedir licença a Vossa Excelência para falar do homem extraordinário, o homem que fez esta cidade, que construiu as casas populares, que fez os estádios, que fez igreja, que fez quadrilódromo, que fez tudo, que tem quase tudo nesta cidade, senhor governador, e que é o meu irmão. E eu não voto nele porque é meu irmão, não. Eu voto nele pelos feitos dele nesta cidade. Eu quero pedir da forma que pedi para o Gaguinho, com mais ênfase e com mais vontade, eu quero pedir que vocês ajudem aquele que é um dos mais importantes e ilustres homens desta cidade, o Trator do Norte, o Bonifácio Trabalhador, o
Bonifácio, irmão! O Bonifácio que ajudou o pobre! O Bonifácio que ajudou esta cidade a chegar na era do progresso! É este pedido que eu tenho a vocês e falo com determinação e com coragem. Peço aos homens de todos os cantos também, às mulheres de todos os cantos, os homens de todas as cores, os homens e as mulheres que têm pulso e liberdade para votar e sabem o que fica para esta cidade, eu peço que vocês votem no 22111. E não tenho medo, Gaguinho. E como o Gaguinho veio aqui, como o Gaguinho andou aqui para dizer 22, eu também digo, vote 15 para o Gaguinho, porque ele será o nosso futuro governador novamente. O Gaguinho é um homem abençoado por Deus. O Gaguinho conseguiu ser governador com 22 votos. Com 22 votos. E agora vai ter mais de 220 mil votos de frente. É desta forma que nós vamos ganhar a eleição. Peço desculpa ao meu amigo Paulo Mourão, mas quero dizer que é um grande homem e que também merece o voto de vocês. Lutador, guerreiro e trabalhador. É meu amigo, mas ele sabe que eu tenho um compromisso. E o povo de Tocantinópolis saberá escolher entre esses homens quem será os nossos senadores. Mas nesta noite de hoje, nós estamos de parabéns. Governador, me perdoe se eu fiz algum comentário que não lhe agradou, mas quero dizer mais uma vez para o povo de Tocantinópolis, muito obrigado por vocês terem vindo aqui. E o nosso governador é Gaguinho, é 15. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos vocês. Que Deus proteja a todos vocês. Escolham os melhores. Não escolham por paixão. Escolham por razão. Escolham por Tocantinópolis. Escolham pela sua família. Escolham pelos seus filhos. Escolham por todos nós. Escolham com as bênçãos de Deus. Muito obrigado e até a próxima oportunidade.